Enganar. Fazer acreditar ou acreditar em algo que é falso. No vídeo de hoje, vamos reagir ao streamer e youtuber Sanri, que enganou sobreviventes durante uma partida de Dead by Daylight. Bora ver essa presepada do mano Sanri? Vitor, passa a nuvem voadora do Goku e bora reagir. Rapaziada, pra quem não sabe, o meu mano Sanri fez um tutorial de Dead by Daylight de mais de uma hora de duração. Tem 1 hora, 23 minutos, 40 segundos de duração, ensinando tudo sobre o Dead by Daylight. Como lupar, pallets, fracas, paredes altas, check spots, clear check, jungles e LTs, tá? Então é esse videozão aqui, ó, que tá o meu mouse em cima, lá, ó, passando lá o videozinho. Esse vídeo aqui, super completo, de loop pra vocês, tá? Sobre como lupar e tudo mais, as estruturas, etc. E... melhor de tudo, né? Editado pelo nosso querido Vitor aí, tá bom? Então assistam aí o vídeo do Mano Sanri para que vocês melhorem a gameplay de vocês no Dead by Daylight, tá? E agora, bora pro react de hoje, que é nada mais nada menos do que um vídeo do Mano Sanri também, tá? Inclusive, eu já deixei meu like, deixe também o seu like e deixe seu like aqui no nosso vídeo também. Sininho para não perder as notificações dos próximos conteúdos aqui do canal e se inscreva no canal também, valeu? Fingi farmar e matei todos no evento de Killer. Esse vídeo é o vídeo capa do canal do Sanri. Quando você entra nele, sempre aparece esse vídeo e eu nunca assisti. Então vamos assistir junto. Bora lá. Vou dar o play. E aí, grupo do Facebook, que desgraça. Se vocês estão me ouvindo aqui, é porque esse vídeo chegou de novo. E caralho, vocês não cansam de mim não, né, velho? Cara, eu tenho certeza que vocês gostam de mim, velho. Eu sei disso, cara. Tá no fundo do coração, não sei. Vocês me amam, velho. Enfim, nesse vídeo aqui eu vou fazer algo muito pior que Facecamp. Eu vou aproveitar do evento pra fingir farmar e depois matar todo mundo. Não gostou, cara? Beleza, tá vendo essa mag daqui? Eu vou contar até 5. Se você não fechar esse vídeo, ela vai morrer, mano. Tô falando sério. Ih, morreu. Se facada! Molecada que ficou até agora que não fechou o vídeo depois da Meg morrer, mano. Quero agradecer todo mundo que se inscreveu aqui no canal. Obrigadão mesmo, velho, pela força de verdade, cara. Isso me ajuda cada vez mais. Fica animado pra trazer vídeo pra cá. Valeu e deixa o like também, belezinha, manos? Deixa então, o like, deixa o like. Qual mapa, qual mapa, qual mapa? O Sanri... na opinião de vocês, o Sanri é o player mais tóxico do Dead by Daylight BR, rapaziada. Amigo, no final, a gente mete palma. Comentei. É, mano, é isso aí. Ele é o mais tóxico? Ih, mano. Yeah, bro. Ó, já domesticamos um aqui. E aí, companheiros? De buenas? Calma. Não. Peguei, ok. Faz gente. Farm. Yeah, bro. Let's farm, mano. Let's go. Yeah. Exatamente, mano. Yeah, bro. Cara, eu confesso que eu já fiz isso, fiquei com a dó do caralho. Mano. Yeah, eu sou o cara, eu sei, mano. You are the boy, the guy. Yeah, bro. Vem cá. Isso daí, os caras ficam bravos, hein? Vocês são os the guys, mano. Pode vir aí, molecada. Pode bater, dá dó, pode mas bater é engraçado. Madeira que lá no final não vai ter mais. É tudo que eu quero. Eu sou o que é mais gente boa possível. Eu deixo vocês em me bater, Parish. Quanta maldade. É, o Maia tá sugando aqui a maldade desse cara, né, velho? Vamos tirar todas as falhas do game. Eu fiz isso daí no The Game, velho. Pode descer, pode. É engraçado. Não tem problema, velho. Só queimar um pouquinho, tá o suficiente já, velho. Aqui. Que maldade. Cara, é maluco, bate todas as falhas, velho. Que isso, velho? Ela girando. Eu não tô me aguentando, velho. Opa, a cheque. Essa aqui. Vem cá. Boa, molecão. Pega a coroa. Se a gente pega a coroa, relaxa. Você vai garantir a coroa essa partida. Vamos pro gancho aqui, guys. Tem um parede aqui, a última parede. Olha o senhor, gente. Deixa eu ver. Let's go. Ah, eles estão indo juntinho aqui. Ok, bonitinho. Bora. Vamos farmar. Farm de gancho. Me dá gancho aí que eu tô ativando minha perk lá, ó. Mano, eu acho que a Claudete desligou, velho. A Claudete não tá mais aqui, mano. Ele para, tem... demônio. Não sei, não. Quem que já foi 2 vezes pro gancho? Ele estacou no layout, velho. Né, 4 vezes. Falta mais alguém? Falta você? Ok. Não sei se falta ela. Ok, falta ela, né? Obrigado, irmão. Posso salvar ele? Relaxa, molecada. Calma aí, velho. Calma. Deixa eu ver se a porta onde é que tá. Calma aí. Deixa eu pegar outro stack aqui. Oi, fala, irmão. Qual foi? Ele vai deixar o player for food. Só bora, vai. Termina o último gen. Caralho, mano. Isso vai ser muito bom. Primeiro eu vou pegar level 3, vou dar M1 em um e o outro eu vou dar Mori. Por quê? Porque se eu deixo um no chão, eu tenho o guardião, tá ligado? Tem um Blood Warden. O que a pick da porta faz, ela tranca a porta, basicamente.
Vai nessa, vambora. Ele tem no Ed, mano. Na porta fechada, a porta. Caralho, se ligou, se ligou. Se ligou, se ligou. Bora. Vambora, vambora. Meu Deus, cara. Tô lá na outra porta. Caralho, ele ficou. Salve, salve. Meu Deus, morreu. Morreu. Claudetinha só foi, mano. Tadinho. Ai, velho. Eu não tenho isso aqui, velho. Caralho, os malucos sumiram das portas ali. Cadê, mano? Calma, ó o Leon, o Leon. Pega o Leon. A risada dele. Cadê o Leon? Não tem mais pallet, né, velho? Pega o Leon, velho. Pega o Leon. Não tem mais pallet, não tem mais nada. E aí, mano? E aí, velho? Chega aí, filha. Chega aí, filha da puta. Ai, velho. Não tem nada mais, cara. Não tem mais nada, nada, nada. Acabou com tudo. Mano, eu tô com dó, cara. Mano, escolhe um pra sair vivo. Eu também fiquei com dó quando eu fiz, velho. Escolhe só um pra sair vivo. Matei um dois cara com dó vivo. Também. Tô com pena, velho. O Leon não pode mais ser o Leon, velho. Aí o Jin vai sair vivo. Aí o Jin, deixa aí o Jin, desgraça, filha da puta. Farmeu o cacete, irmão. Farmeu o cacete, irmão. Vai pro porra, filha da puta. Será que os caras ficam bravos, velho? Será que os caras ficam putos? E o Jin vai sair vivo? E o Jin sai vivo, mano. Sai vivo a porra. Sai vivo a porra, desgraça. Mata essa desgraçada aí, velho. A Edson na frente dela, velho. Vai tomar no cu aí, vagabunda. Sai vivo a porra, velho. A Edson na frente, velho. Ai, mano. Achei um capeta, né, velho? Caralho, não tem como. Achei um capeta, né, velho? A risada dele. Mas dá um GG, velho. É, pelo menos eles farmaram muito ponto, velho. Isso aí é real. Opa, não, os caras não ficou puto, salve, velho. Salve, bora pra farm. Os caras não ficou puto. É. Vambora, simbora, irmão. Pallet. Mano, cara, se tem um cara que é pra sair vivo, é o Dwight, velho. Ele anda a partida inteira. Ele não tem shift no Dwight. Ele é muito... Olha esse cara. Mano, será que esse cara tem que... Esse cara é muito brother, velho. Esse cara não merece morrer. Todo mundo aqui, todo mundo. Chega aí, chega pro save, chega pro save. Chega aí, irmão. A play tá engatilhada. Olha o maluco todo barata tonta jogando, velho. Olha isso aqui. Nossa, exatamente. Todo mundo aqui. Chega aí, chega pro save. Chega aí, irmão. Chega aí, molecada. De boas, velho. Bora pra cá. De boas do caralho, irmão. Cheguei, filha da puta. Vagabundo do cacete. Desgraçado, demônio, capeta. O Dwight meteu o pé, velho. Ai. Preciso do meu Blood Order, velho. Desespero dos caras, velho. Desespero dos caras. Perfeito, do Dwight. Isso, perfeito. Não, é caralho. Eu ai. Rápido, sabia, velho. Pegou, mas mano. Ih, que é bem isso aí, mano. Tu não consegue, não, nossa. É? Ih, mano. Tu achou que ia fugir, é? Desgraçado. Facada! O cara achou que ia fugir. Cara, o bicho é muito largo, né, velho? Caralho, o Dwight tá ali, mano. Seguinte, eles vão pro Blood Order agora. Conseguiu ativar tudo, mano. A Meg foi pro Blood Order. Olha lá, agachadinho. Ele esperando. O Dwight acertou a morte. Que abre isso, mano? Ele vai deixar o Dwight embora. Cadê o Dwight? Deixa eu ver se o Dwight se despede, velho. Cadê o Dwight? O Dwight tá com medo. Caralho, cadê o Dwight? O Dwight, velho? Não esperou. O Dwight tá correndo. O Dwight não confia em mim, velho. Caralho, mano. Por que será, né? Não, eu cheguei na hatch. Puta, mas ele vai ficar com medo, ele tem que escapar, velho. Pode escapar, irmão. Relaxa. Ah, tá. Eu achei que ele ia matar. Opa. Mano, eu jurei que ele ia matar o Dwight. Tá salve.
Ei, já. Ué, cadê os caras? Bora, irmão, manda a gente. Eu acho que eu teria matado o Dwight, cara. Vamos mandar, manda aí, velho. Sanhia, eu acho que Sanhia é mais bonzinho. Deixa que eu. Eu lá embaixo agora, velho. Eu não teria não resistido. Vai virar meu brother. Esse aqui é o primeiro que vai morrer, mano, eu garanto. Juro direitinho pra vocês, velho. Olha os caras, mano. Os caras na trairagem comigo, bicho. Caralho, mano. Vai pro gen, eu sim. Sou seu brother, velho. Os caras na trairagem. Eu confio. Meu irmão, eu sou brother. Para com essa porra. Faz o gen. É brother, é brother. E aí, irmão? E aí, irmão? Quem é teu deus agora, filho da puta? Esse aqui morre, mano. Falta um gen, velho. Ele não estacou nada ainda. Caralho, meu Deus. Valeu. Calma aí que agora o bicho pegou pro teu lado. Pera aí, irmão. Tá com medo, mano? Desgraçado. É só ele. Ele tá muito lento, velho. Ele tá muito lento. Relaxa. Eu tenho um gancho perfeito aqui pra você. Eu posso te dar face camp, irmão. Não tem problema. Ele tá muito lento, velho. Ele não está... Ah, ele pegou agora dois stacks. Salva. Não! Ah, ele errou! Pegou o cara errado, mano. Meu Deus do céu. Isso, velho, tu tá até agora no vídeo, mano. Ah, tu é brabo então, hein, cara. E eu só tenho a agradecer pela tua audiência, meu mano. Obrigado a todo mundo que tá se inscrevendo aqui no canal e dando like nos meus vídeos. Cada vez mais tem me motivado a trazer Deus, um conteúdo muito mais engraçado e melhor aqui pra vocês. Não quer perder esses vídeos, mano? Acompanha o Motoclube e se inscreve aí. Se você não se inscrever, você vai se esquecer de colar aqui no canal, cara. Coloca isso na tua cabeça, vai esquecer, mano. Não brinca com isso, hein, cara. Se inscreve aí, hein, mano. Tô indo embora, hein, cara. Tô indo embora, hein, mano. Ih, tô indo embora. Bom, rapaziada, esse foi o nosso react de hoje, espero que vocês tenham gostado, eu me diverti bastante, nunca tinha visto esse vídeo do Sanhi, e eu quero saber de você, na sua opinião, o Sanhi é o player mais tóxico que tem no Dead by Daylight BR? Sim ou não? O que vocês acham? Quem é mais tóxico que o Sanhi, se não é o Sanhi? Comentem aí, tá? Inclusive, ele tem uma série aqui no canal dele que é só sendo tóxico, tá? Se vocês quiserem que eu traga aqui vídeos que eu reaja, manda aí os vídeos, sugiram aí. Mandem sugestões que eu vou reagindo, tá bom? Enfim, é isso, meus manos. Muito obrigado pela presença de vocês. Obrigado por terem assistido esse vídeo até aqui. Fiquem com Deus, se cuidem e a gente se vê no próximo vídeo, beleza? E não se esqueçam de ver o vídeo lá do Mano Sanhi de como lupar, tá bom? Um abraço, tamo junto e até o próximo vídeo. Fui!